O Alexandre disse que ia atirar, não tirou? Alexandre! Vai cair na cabeça de um, hein? É, eu vou tirar. Semana passada, eu vou tirar. Ah, o que é isso? Opa! Demerol nele. Aqui, ó. Não, tá solto essa porra. Tô falando que vai cair, cara. O cara quer. O PC só acerta a tabela, mas ele vai derrubar ela.